Hoje eu estou com a Brother aqui, DCP B7535DW. E ela está com esse defeito. Ela está batendo. Hoje eu vou falar para vocês qual que é o defeito. Primeiro passo que vocês vão ter que fazer, vão ter que abrir essa tampa da frente. Vocês vão retirar essa unidade de drum, ok? Depois que vocês retiraram a bandeja de drum, agora vocês vão retirar o toner dela. Tem essa travinha aqui, só aperta para baixo e retire para cima. Agora, vocês vão fazer, vão retirar este parafuso aqui. Depois que retirou o parafuso, você puxa a travinha para cima. Agora vamos retirar esse tambor aqui, ó. Só puxar. O problema do barulho, o que que é? Você tá vendo essa travinha aqui? Que é uma engrenagem. É ela que estourou. Então vocês vão ter que substituir esta engrenagem aqui. Essa é a questão do barulho da Brother. Geralmente a turma pensa que a unidade difusora estourou, não. É só essa engrenagem aqui. Agora tem duas opções. Ou você troca essa engrenagem aqui, que estourou, ou você terá que comprar uma unidade dessa aqui, que é o drum fotocondutor, inteirinha nova para colocar. Aí resolve o problema. Beleza? Então quem não for inscrito no nosso canal, se inscreve e até o próximo vídeo. Que trocou, acabou o barulho dela, aquela que estava estralando. Termino uma folha de teste só para vocês verem. Beleza, resolvido o problema dela.